These next tests require cooperation. Consequently, they have never been solved by a human. That's where you come in. You don't know pride. You don't know fear. You don't know anything. You'll be perfect. Estávamos a usar a mieleira. Orange and I were just discussing your behavior on the last few tests. I have to agree. Blue is penalized 75 science collaboration points. Ali? E assim ali? Mas como é que eu vou para lá agora? Peraí. Não, isto não faz muito sentido assim, pois não? Não, faz. Espera. Ou isso ainda dá-te uma grande jarda. Peraí. Agora peraí, mas agora peraí, para onde é que eu quero ir? Eu sou dali, não. Ah! Então pera. Espera, Duarte. Espera. Está ali o cubo, temos que ir buscar aquele cubo. Eu sei, peraí. Agora tira esse, sai do botão. Deixa-me fazer isto. Deixa-me ser eu a fazer isto. Ah, já percebi. Ponho aqui. E agora se tu carrega no botão. Carrega no botão. Não, tem que ser sem botão para já. Acho que tem que ser sem isto. Tens de fazer um de saída para ali. Peraí, ainda estou. E um de entrada para aí. Tu acho que. Eu acho que vais pôr. Um ali. Agora põe um ali. E agora, quando eu te disser, vais tirar o meu daqui e vais pôr o teu vermelho. Mas eu não sei se. Eu não tenho line of sight aqui. Para pôr aqui e no chão? Para pôr tenho que sair daqui. Ah, ok, então pera, então tem que ser eu a pôr esse. Então. Peraí. Tens que ser tu a fazer isto. Tem que ser os teus portais. Põe lá o teu portal. Eu acho que é um aqui no chão. Aqui, onde estás a dizer, e o outro ali, para ir àquele lado buscar o cubo. Eu sei o que é que vai acontecer, acho eu, é assim. Eu vou ter aqui cheio de gás daqui, saltar dali, bater naquela coisa que tu fazes com o botão, e pôr o stream a sair daqui, para ir para ali. Percebes? Ok, então vamos lá. Um. Mas espera aí, ora põe o teu portal aqui. E tenho que ir a correr para ali e pôr a... Não. Substitui os meus. Substitui. Isso. Pronto. Vou agora apanhar assim. Exato. Agora, eu ponho ali o vermelho. Quando quiseres. Agora, exato. Quando quiseres, mudas para o vermelho. É só. Quando quiseres. Um, dois, três. Quando quiseres. Ahá! É isso. Oh, quase que caía. Pera. Agora eu vou ir buscar o cubo, peraí. Mas agora. Mas por aqui, buscar aqui o cubo? Consegues? E tu podes-me já mudar. Ai não, o portal é meu, ok. Eu agora faço a mesma coisa. Pões o vermelho aqui. Quando puseres ali o vermelho naquele, eu ponho-te aqui o roxo. Olha lá. Espera aí, eu tenho que agora pôr o amarelo ali. Não. Oh, não era isso. Não. Deixa o amarelo ali. Deixa o amarelo ali. Põe o vermelho aqui. Ah, tenho que pôr só o vermelho. Ah, que merda. Pois, tu daí não vais ter. Oh.
Eu caí também. Sim, mas temos assim, que é pôr ali. Eu ponho ali o vermelho. Sim, deixa sim, tem que pôr o vermelho. Roxo. Não, deixa o vermelho. E quando precisares de vermelho, eu ponho aqui então o roxo. Um, dois, lá. Três. Pronto. While teamwork is needed to complete these tests, I'm not sure I trust the two of you together. É melhor não, realmente. Siga mais um. Isto é sempre a abrir. Queremos é estar sempre a abrir em nome da ciência. Ora bem, o que é que se passa aqui? Sorry, I missed the beginning of that test. Espera, eu vou saltar, o que acontece? Okay. Ah, quase que salva. Boa, salvei. Mas será que... Assim? Peraí, não, não deixa de estar assim. Vais para que ali. Acontece. Oh. Não? Estou aqui num sítio qualquer. Boa. Deve ser um botão, mas... onde vais deixar cair um cubo que já vai cair ali. Ah, não! Espera aí, espera aí. Onde é que caiu o botão? Manda agora. Ah? Ora, aí está o que é. Mas tens que mandar o cubo para mim. Ah, mas aqui não dá. Não vai passar ali. Já dá. Não vai passar, vai bater. Espera aí, espera aí. Tira o teu, tira o teu. Mais para baixo. Tira o teu mais para baixo, só um bocadinho mais para baixo e já dá. Exato. O cubo salvou-se. Pronto, eu agora tenho que... Não, está aqui, tranquilo. Agora é assim. Tira esse fecho daqui. Pronto. Ui, caí! Oh. Caí, tens que me pôr lá em cima outra vez. Como é que eu te ponho? Eu ainda não... Os meus continuam iguais. Onde é que tu estás? Aí estás aí. Sim? Os teus continuam iguais? Tens não. Que ir entrar nesse. Não, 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 não. Entra no vermelho. Deixa estar o azul aqui. Aqui. Aonde? Não, mais em baixo, mais em baixo. Põe o vermelho mais aqui. Põe não, o vermelho se puser aqui. Aqui o cubo já não vai cair aí, percebes? Ah, o cubo está lá em cima, não interessa ao cubo. Ah, ok. Não, no meio. Isso. Sim, agora vou lá. É que. Estás a ver? Tenho aqui uma. Uma coisa. De alguma maneira. Tem que se pôr ali depois. Alguma coisa. Espera, eu posso. Tenho aqui uma parede, por isso eu posso pôr um portal aqui. Ah, tiraste o portal. Olha, Duarte, é assim, estás a ver? Tipo. Tenho aqui um laser, olha. Sim. Por isso este laser agora temos que usar temos de alguma maneira. Temos que apontar para ali. Ali. Acho eu. Sim, para aquela coisa, acho eu. Ah, não estou a conseguir ver o que é que tem ali dentro. Ah, estás a ver, tem ali okay. Um, é um portal. Consegues apontar ali para o meu amarelo? Agora? Consigo. E aí para não, onde? Apontar o laser ali para onde estava o meu amarelo. Vem lá o amarelo outra vez. Não. Não dá. Para não. Tinha que ser mais em cima. Mais em cima. Exato. Ou mais em baixo? Já está lá. Tá, mas o teu amarelo não está a dar para nada. Não, não é, Eduardo. O coisa está de lado, tem uma parede aqui, olha. É o único sítio onde podes pôr o portal. Então alguém tem que ir lá em cima fazer um portal. Então, antes de mais nada... Não, pera, não é assim, não é assim. Não é assim, pera. Faz lá o teu stream como estavas a fazer aqui no meio. Peraí, tira o laser. O
como estava a dizer. O quê? Como estavas a fazer no início. Faz o teu stream como estavas a fazer no início. Sim? Tipo aqui no meio. Sim. Salta de maneira que consigas ir para lá. Ok, estou aqui atrás de ti, meu. Não dá assim? Não, não, não. Vai pelo feixe. Estás a ver? Tens que ir para ali. Eu já percebi. Consegues ir para ali depois? É isso, boa. Pronto, agora tens um sítio onde podes mandar aí aqui, o, não é? O laser para um sítio qualquer onde eu consiga agarrar. Ora, consegues pôr um portal aqui? Consegues, não consegues? Tipo, alguns por aqui assim. Consigo pôr ali. Põe o mais baixo possível. Acho que está fixe assim. Não, está fixe. Põe ali onde estava. Isso. Já está assim. Não, e agora tens que pôr um portal sim. Ali, o vermelho, ali, olha. Tá. Agora tá, tenho que transportar para cá. Aí, mas espera aí, eu agora tenho que ir... Ah, mas é fácil. Também. É fácil como? Espera aí. Como é que é fácil, bro? Assim, eu não posso desligar este portal azul. Já nem percebi. Eu os meus. Ah, não. O cubo já está apontado, não já? Sim, exato. O cubo já está apontado. Isso eu sei. Tu daqui consegues fazer o portal agora azul. Agora é assim. Tu consegues fazer o portal outra vez para o stream aqui embaixo? Não sei me mandar para aí primeiro. Mas pronto, posso me mandar. Acho que não morro. Pode? Peraí. Então manda-te. Só que... Espera. Pronto, vai para lá. Atiras-te aí para a ceninha. Vai lá para onde? Para azul. Tira-te para baixo e entra na cena azul. Não, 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 não! Então... Aquela cena ali... Azul, onde é que tens... Ah, já percebi. Para o túnel. Neste caso, o funel. Pronto. E eu vou fazer o mesmo. Exato. Oh, já está. Tranquilo. Pois. Já fizemos isto. Tranquilo. Cuidado, acho que é ir, cuidado. Pronto, agora... Já está. É isso. Foda-se, estou preso. Então... Já está. Oh, então... Gesticulate! Just stop it already. You don't need to do that. Are you doing that just to aggravate me? Só querem dançar. Então. Aí vamos nós para mais uma.